morres! Isto é o morres! Olha! Ah! Isto vai ser o morres! Olha, isto não dá! Eu nasci defeituosa a 100%. Espera! A 100%. Tu depois começas a reconhecer toda a gente, já sabes, já os conheces. Tipo, César, como é que está a tua prima? Adelaide? Tipo, já. Essa já está tipo nesse nível? Não. Então, Ruizito, com o som assim, nem vou ver a live. Olha, é assim, estás aqui, estás aí para o caralho. E depois? Como assim também só te está a sair de um ouvido? É que eu não sei o que fazer. Foi um problema que nunca na vida eu tive. Olhem aí. Bom dia, meninos mais lindos, como é que vocês estão? Neste belo dia do verão. Antónia, tem que falar primeiro a nossa noite. Ah, o que há? Temos aqui, olha, um vídeo do João Sousa, random, que nem sei que vídeo é este, recebi um animal. Depois temos a Rituca respondendo a perguntas desconfortáveis. Temos um vídeo com a Rituca Smash RPS com High Move. Temos o Lots of Joker, rebentamos a fasquia no Sunset da Lusófona, as melhores. Isso aí. A gente vai ver o chat aqui. Queres que meta no telemóvel? Não, não é preciso, olha, fica aqui. Bom dia! Ok. Meninos. Eu vou inventar a mesma receita. Tá bem. Vou inventar, tipo, mesmo à toa, meninos. Mesmo à toa. Meninos, 666, não, por favor, alguém entre. Alguém que entre. Ai, desculpem. Desculpa, Rosa, desculpa, princesa. Já está. Prontos, minhas queridas mais lindas. A gente vai começar a fazer o bolo, vai ser uma receita improvisadíssima. Não vou seguir. Tinha isso do pão. Tinha isso do pão. Não sei se ouviram, mas isto ligou-se sozinho. Isto está possuído. Meu Deus. Ai, mas isso não é do pão. Isso é do pão, meu. E como é que tu ias amassar tão perto da batalha? Eram o quê? Pai, 1 da manhã. E eu tinha uma garrafa de vodka à minha beira. E eu disse assim, sempre que eu morrer no CS, eu vou beber um gol. A cena é que eu jogo CS bem mal. A sério? Então chegou um ponto na live em que eu fiquei 20 minutos no chão, porque não me conseguia levantar. Ninja, eu fiquei podre de bêbada na live. Não mas acredito. Consegui. Apaguei a voz. Ninja, desculpem, apaguei a voz. E acabei a live, tipo, 8 horas. Agradecer a este homenzinho que não tenho, meninos. Não há palavras. Hei de inventar um termo só para nós, Ben, e fazer uma coisa especial para ti, porque Jesus. Muito, muito, muito obrigada do coração. É o choras, Ben. Olha que é o choras. Vai ser o choras. Meninos, olhem este type train. Nossa senhora, 1707. Nossa senhora. Ai! Eu já nem lembro o que eu estava a dizer. Vai ser o tiras do som. Meninos, sejam todos muito bem-vindos. Que saudadica já. Olha, eu não sabes do batom. Olha, é este. Bom dia, tenho sub. Ah, pois é, sim, Oli. Fapos lê. É assim, eu até disse assim. Vai ao sininho ver quem é que deu sub. Mas eu sei quem é que foi. Foi assim, é o Ben. Pois. Ai. Olá, senhor Chico, como estás? Saroca, seja bem-vinda, minha princesa. Senhor Tago. Tiaguito, Leandro, como estás? Kika, como estás? Esta água parece que tem sal. E eu olho para ele e eu começo-me logo a rir, amiga, logo. E eu assim, associei logo a água de marinada a Rita, que eu assim, oh, Torresita, isso tem sal grosso, isso foi a Rita, isso é a água de marinada. Bruxinha era muito baby. Eu acho uma ótima ideia, ó, bruxinha. Continuar sem pedir um desejo do dia e a vontade de sorrir. Eu só te amo a ti. Meninos mais lindos,
amo-vos muito. Amo-vos muito. Mas eu estou aqui com umas duas. Eu vou ter de buscar um comprimido. Eu vou tomar um comprimido que eu não me estou a sentir nada bem.